pessoal, eu tô chegando na casa de Julieta, né? Romance aí de Julieta, e vou mostrar a vocês. Vamos lá. Gente, vou ali na estátua, né, de camisa da Julieta, que diz que tocando o seio direito da estátua. É da onde? Ai, sorte, um amor, sorte e tudo. Então, né, vou vir nas dúvidas, vou colocar aqui no seio direito da estátua. Gracias.